Sal estava preparando Frank para assumir os negócios da família, uma família da qual em breve eu faria parte. Família da pesada essa, velho. Ei, garoto, deixou cair a sua... Caraca, a música é do Superman, do nada. Me ajudem aqui, tem um garoto se afogando, vou te salvar. Aí vão ser dois garotos se afogando. Porque em todos os anos que se seguiram, o Luiz foi... Moleque foi um salvador mesmo. Cara, De Niro? Nossa senhora, o tamanho da jaca da mulher, velho. E como é que eu ia saber que estavam usando os cachorros pra contrabandear diamante? Fala mais alto. Não vê que eu tô ocupado? Eu tava ocupado há 20 anos lá na praia também, querido. Isso esfrega na cara dele toda vez, mano. Luiz, para esse carro. É só dizer a verdade. Para esse carro! Porque ele só não dá o redondo e quita a dívida? Acho que não é tão fácil assim, não, mano. Parece aquela missão do GTA San Andreas, é que você tem que pilotar um carro igual esse, invade a casa do velho dormindo e rouba umas armas. É isso mesmo. Só sobraram 6 TVs. Porra, os caras só estão danificando as TVs, velho. Nem sabe onde vai dar. Você te consegue. Nossa, o cara com o cachorro, coitado. De onde veio esse cachorro? É do cara, mano. É tipo o Milton desse filme. Ainda é um filme de canguru. Então, não entendi esse título, não. Canguru Jack. Aí é dois caras que são dois patetas. Um é mexido, envolvido com crime. O outro é um paspalhão. E nada de canguru falante. Sal, a gente sabe que tá chateado. A culpa não é sua. Mano, esse filme era pra ser de canguru, velho. Do nada tem máfia, mafiosos. Eu vou dar aos dois. Vai ele. Ah, não, velho. É o inimigo do Superman, esse cara. Não pode olhar o que tem dentro. Ninja, você entendeu? Ah, eu não tô ouvindo. Você entendeu? Só tem um ouvido. Você que faz mafioso todo filme e ele tá velho. Nasceu velho essa desgraça, mano. Tem aquele filme Clique, ele também tá velho, mano. Opa, finalmente uma gasosa no filme. Tem alguma coisa cheirando muito mal aqui, olha só. Eu sei, eu tô olhando. Eu tinha visto tanta coisa verde num pacotinho só. Tanta coisa verde no pacotinho é maçonha. Ah, eu queria ficar rolando nisso. Me dá o que é isso? Pera aí. Não, se é isso que você vai fazer, me dá aqui. Deixa eu dar um beijinho de boa sorte. Já chega a ter tocado nele. Que isso, gente. Não é nada disso que você tá pensando. É pior. Os dois caras entram no banheiro junto e acho que geral vai achar, mano. Que sacanagem. Esse gordinho aí tá no melhor filme de Transformers. Ah, mano, esse cara aí, ele escorrega no tomate, tá? Queria falar não, mas é verdade. Fazer com que olhe pra essa mão em vez dessa. Esperto, velho. Esse amigo dele é o gênio do grupo, mano, da dupla. Entra no carro, nego. Mas os caras já estão na cola deles já, velho. Finalmente eles vão pra Austrália. E por favor, apareça aí. Finalmente, mano. Canguru Jack, pra fazer sentido. Caraca, o maluco manda bem no beatbox, hein? Moraria na Austrália? Pô, eu acho que sim, velho. Parece que a qualidade de vida lá é maneira. Acho que o único problema são os animais estranhos, né? Mas é só você não ir pra savana. Que isso, meu Deus? Caramba. Nossa, eles atropelaram o Canguru Jack. Como é que ele não viu um canguru, mano, na frente dele? Meu tio vive me falando que quando você atropela alguém, você tem que deixar pra lá e seguir. Ah, claro, velho. Tá na Constituição isso, mano. Atropelou, deixa lá, mano, deixa quieto, não faz nada, vai embora. Nossa, o canguru deve pesar uma tonelada, velho. O clima na Austrália é quente, mesmo assim, moraria? Meu filho, eu moro no Brasil, cara. Como assim, velho? Não é como se eu não tivesse acostumado já, não. Eu lembro que tinha uma propaganda no SBT, velho, quando ia ter esse filme, né, quando ia passar esse filme. Aí o canguru falava, legal. Só essa parte que eu lembro. Tem muita aranha cabeluda na Austrália. Pô, no Brasil tem muita aranha cabeluda também. Eu acabei de levar um chute de um marsupial. Marsupial? Não era um canguru? É que eu pus a grana na jaqueta e a jaqueta no canguru. Pra que ele foi botar essa jaqueta no canguru? É muito animal também, velho. Tô vendo ele! Vai. Aí, mano, esse canguru, pô, ele atinge a velocidade do som, mano. Parece que não vai ser fácil. Nossa senhora. O nome do filme tinha que ser Dois Patetas na Austrália. Meu tio sempre disse que seguro de carro é roubo. E é, mas quando você precisa, ajuda. Nossa, parece um pouco a música do Snoopy. Telefone. Perto do reservado. Tem que reservar? WC. O que, que é WC, mano? Esse negócio de WC, eu nunca entendi. Por que não bota logo toalete? Luiz, este é o Blue, este é o Luiz. O cara tem nome de marara, velho. Eles são bilbis. Estão quase extintos. Parecem marsupiais, velho, esses dois. Nossa, ele vai gostar de alcaçuz, velho. Nossa, ele come igual gente, mano. Bizarro. Eu fui na Fundação da Vida Selvagem. Tem uma americana que trabalha lá e ela é... Eu tenho que chegar ao banheiro agora. Chegou perto, mano. Porra, ninguém ajuda o maluco, né, velho? De bêbado não tem dono mesmo. Como tá indo aí? Melhor impossível. Mano, pior que tem gente que dirige melhor bêbado. Ou pilota, né, no caso. A missão do GTA, mano. É ele! Eu sabia que ia dar certo! Pô, esse canguru é esperto, mano. Ele percebe que estão atrás dele. Aí, ó! Nossa, tem que chegar mais perto, cara. Essa distância aí não acerta, não. Nossa, o animal acertou no piloto, velho. Acho que é melhor pular do avião, mano. Por alguma razão, não consigo mexer os braços. É muito rápido, cara. Nossa, e o canguru Jack é ali, só de olhinho, mano. Esse canguru é esperto, velho. Daqui a pouco ele vai falar. Tenho certeza. Olha lá, que bicho dançado, velho. Nossa, ele tá lotado de alcazuz ali, mano, na jaqueta. O que eu disse que ele disse?
O que ele disse que você não disse que ele disse? Nossa, ficou confuso, velho. Como, Luiz? Como? Calma, Moreno. A garota da Fundação da Vida Selvagem. A epilética? Ela trabalha com animais, eu posso apostar. Cara, acho que ela é epilética ainda, velho. Trocar esses dois por quais outros? Eu acho que pelo Kevin Hart e pelo Adam Sandler, velho. Ah, coisa gostosa, parece que eu posso voar! Mas é um imbecil, né, cara? Que maneiro, velho. Parecia o Michael Jackson. Deve ter sido uma tempestade de areia. Deve ter sido. Qual é a chance disso acontecer? 3,84, mais precisamente. Vem logo, entra aí. Nossa, o cara tá maluquinho, velho. Tem refrigerante. Ai, Charlie. Mano, se a mente dele acha que é real, quem somos nós pra dizer que não é? Oxi, os caras vão escorregar no tomate, velho. Tô até vendo. Me deixa curtir isso. O cara vai querer tocar com a miragem, quer ver, mano? E vai ficar mó vergonhoso pra ele. Bom, pelo menos ele conseguiu curtir ali uns 10 segundos. O Jack, mano. É, eu mesmo. Adorei a jaqueta. Não falei que ele falava, velho? Legal. Olha lá, ó. É essa propaganda aqui que eu vi, mano. Ele fala exatamente essa frase. Legal. Ah, não. É miragem, velho. A propaganda da SBT é a maior mentira que eu já vi na minha vida, velho. Nossa, mano. O SBT enganou muito bem. Nossa, ia ser tão foda se o canguru falar. Esse bicho é mó inteligente, velho. Porém, vai fazer os seus testículos caírem. Brincadeira. Ué, ela achou que a reação dele ia ser qual? O que faria se encontrasse um canguru falante? Eu ia falar, legal. Saíram a pé há umas 10 horas. Não foi tão difícil. Nossa, o velho, como que ele caiu, velho? Tenho que voltar para Alice Springs. Caraca, essa loirinha é bonita, né, velho? $2,000. Mas ela não consegue fechar a boca, né, mano? Tá com esses dentinhos de Mônica. Então, vamos indo? Aí fechou, agora? Só porque eu falei. 9 das 10 cobras mais venenosas do mundo vivem na Austrália. Pô, da Austrália é isso, velho. Tem muito bicho peçonhento. Peguei essas frutinhas no acampamento. Meu Deus, as frutinhas lá do Lagoa Azul, velho. Olha, parece muito falso isso, mano. Olha isso, cara. É, isso aqui parece um bom lugar. Eu acho que esse é o Eldorado, mano. Ué, essa não é a arma do Golias? Ah, não, não, não. Do Davi, na verdade. Mas é parecido. Achei que tinham matado o velho. Vamos ter que nos disfarçar. Tirar esse cheiro de gente. E como vamos fazer isso? Vai ter que esfregar a bosta de canguru na cara. Oh, droga. Nossa, ele tá fudido. São formigas quimera, mano. Estão fazendo um piquenique na minha cueca. Eu trouxe as balas. Piquenique na cueca, velho. Carinha é essa, mano? Não sei se ele tá gostando. Mas é um filho da p***, mano. Ia dar certo, cara. Aguentaria ficar com as formigas na cueca? Eu aguentaria, velho. De novo, velho. Nossa senhora. Que isso, meu amigo. Por que ela entrou na água de blusa, velho? Sai! Não, tô com calor. Mano, tem espaço pra todo mundo aí, cara. Que mulher egoísta. Eu cheguei primeiro. Como você quiser. Se eu fosse ele, eu tirava a cueca também, mano. Não, não. Tirava não, porque essa deve ter carandiru, velho. Você olhou primeiro? É, olhei sim. Então, eu olhei também. Ela olhou pra onde, velho? Você não é nem de longe o meu tipo. Podia me beijar agora, que não faria a mínima... diferença. Nossa, ela tem um lábio bonito, velho. Você quer ver o melhor beijo? Pra ser sincera, eu... É, o melhor beijo deles é encostar o lábio só, mano. Nada. Comigo também, nada. É, só o balduco. Ai, meu Deus, vem um empata. O que tá acontecendo? Temos um pequeno problema. Foi o que ela disse. Pior que meter a loirinha aí se ela não tinha nada a ver com o bagulho, mano. Luiz, põe a mão no meu bolso. Ixi, isso não é hora não, cara. Pô, mano, como eu queria que o Canguru Jack falasse, velho. Esse filme ia ficar 10 vezes melhor. Ele ficou maluco, velho. Ficou biruta. Sou o cabeleireiro. Não era melhor falar barbeiro, cara? O cara achando que ele ia escorregar no tomate, o cara mó casca grossa. Ah, nem f***ndo que o Jack vai aparecer do nada, velho. Tá parecendo o Tasmania, velho. Mano, na moral, esse canguru é muito rápido, cara. Um canguru pode chegar a 70 km por hora. Rapaz, eu acho que você tá inventando isso. Meu Deus. Às vezes parece um desenho animado essa velho. Acho que tem desenho do Canguru Jack. Tinha que ter, velho. Esse filme é um desenho animado live action. Agora é só frear, só frear. Freia, burro! Eu tô escorregando! Caraca, esse Camilo é forte pra dedéu, mano. Não dá, mano, pra ele alcançar. Segura a droga do cinto! Não tem como, meu. O cara acha que é um elástico. Ah, meu primeiro filho vai ter o seu nome. Bom, o gordinho salvou ele na infância, agora ele salvou o gordinho na adulteza. Estão kits agora. Então viajamos metade do mundo pra pagar pela nossa própria morte. Que plano idiota, velho. Muito esperto, né? Não. Lance longo!
certinho na perna, velho. Então o vilão nunca foi o Canguru Jack? É, de certa forma, sim. Pelo menos o Canguru Jack falou numa alucinação, velho. Toda história importante na minha vida começa com as palavras eu e o Luiz. Tinha que ser Luiz e eu, né? Mas tudo bem. Ah, vem cá, negão. Negão? Olha só. Mata esse danado, velho. Vem cá. Pô, tá cheio desse mato aí em volta do canguru. Ele vai justamente no que tá na mão do humano. Até mais, Jack Lex. Caraca, mano, que título mentiroso da... Você vê Canguru Jack, você pensa, o Canguru Jack vai ser o protagonista, né? Ele é só um bicho que aparece de vez em quando. Olha o som que o canguru faz, mano. Ele faz... Tá... Porra! Jesse? Ah, ela acabou se... Meu amigo, o tamanho desses airbags, velho. Nossa, quase que ele escorrega no tomate ali, velho. Olha o tamanho. Tamanho dessa pancinha. Pancinha da criança, velho. Parece que tem uma bola aqui, velho. É, até que o filme é gostosinho, velho. É um título mentiroso da porra. O SBT enganou todos nós, mas até que é divertido, mano.